No vídeo de hoje eu separei 3 SUVs para você PCD com todas as isenções que já estão disponíveis para você comprar, desde carros mais simples até os carros mais completos. Madureira, então você está me dizendo que todos os carros que você vai mostrar eu já posso ir até uma concessionária e dar entrada no pedido a partir de janeiro de 2024, né? Já estamos em janeiro? Exatamente. Todos os carros disponíveis para compra, você já consegue ir até uma concessionária. Eu já estou gravando aqui no dia 5 de janeiro de 2024. Você pode ir até uma concessionária e dar entrada no pedido. Então bora rodar alguns avisos importantes da semana para você e depois bora para o conteúdo. O consultor PCD atende todo o Brasil. Somos seu parceiro dedicado em isenções, tornando a compra do seu veículo mais acessível. Nosso time tem uma vasta experiência na isenção de IPI, ICMS, PVA, rodízio e todos os benefícios da pessoa com deficiência. Nossa equipe simplifica o processo, guiando você desde a documentação até o final de toda essa jornada. Nos chame no WhatsApp, tire suas dúvidas, faça um orçamento sem compromisso e descubra como nós podemos facilitar esse processo, garantindo a melhor experiência possível com o consultor PCD. Como eu vim comentando com vocês, eu tinha certeza de que as montadoras iriam readequar os valores dos seus carros, principalmente nessas versões de entrada. E dito e feito, a gente tem montadoras aí reduzindo o carro de 30 mil para menos de 120 mil reais, só para entrar no teto da isenção de ICMS, de IPVA e, claro, a de IPI, né, que tem um limite maior. Vale sempre ressaltar que em alguns estados ainda não aderiram esse teto. Mas sim, hoje grande parte deles já tem o novo teto confirmado. Falando sobre carros, o primeiro é muito querido pelos brasileiros, principalmente aí pelo seu design. É um carro com um visual muito harmônico, realmente um modelo bem bonito. Já adianto para você, em comparação desse modelo com os outros que a gente vai ver, esse aqui é o modelo que menos te entrega itens de série. Em contrapartida, se eu não me engano, é um dos modelos mais econômicos que a gente tem disponível, né? O Chevrolet Tracker 1.0 Turbo automático. Sobre os itens de série aqui do Tracker, o primeiro, né, mais importante, são os airbags, né? Temos 6 airbags, ponto positivo. Hoje em dia a gente tem carros PCDs aí que tem 2 airbags só, né? Complicado. E a Tracker vindo aí então com 6 airbags, assistente de partida em rampa, central multimídia MyLink de 8 polegadas com espelhamento sem fio. Então, ponto de destaque aqui na multimídia, um tamanho legal, espelhamento sem fio. Tem a câmera de ré ali já presente na mídia, direção com regulagem de profundidade e altura. Computador de bordo, alto-falante, piloto automático, controle de tração, volante multifuncional, direção elétrica. A chave é do tipo presencial, né? Faz diferença, a gente sabe que é uma comodidade, né? Se conseguir dar a partida no carro sem precisar de uma chave, só apertando o botão. Roda de aço 16 polegadas com calotas e o porta-malas com 393 litros. Então, porta-malas mediano aqui, né? Não dá para falar que é pequeno, não. Interessante. Esse modelo custava 130.920, não se enquadravam no teto. Chevrolet foi lá, baixou preço público para 119.990 e para você PCD esse carro sai por 106.002 reais, né? 106 mil, vamos arredondar aqui. Então, 14 mil reais de desconto, ignorando o bônus aí que ela já deu ali de pouco mais de quase 11 mil, né? Então essa é uma opção que você tem disponível, Tracker automático 0 km para pôr na garagem por 106 mil reais. Depois a gente tem um segundo SUV aqui. Em questão de itens de série já fica mais interessante, motorização também. É o Jeep, né? Jeep Renegade naquela versão T270. Antes, se você se lembra, essa versão custava mais do que 120 mil reais, então não entrava no teto de isenção de ICMS. A Jeep foi lá, claro, baixou o preço do carro, ou seja, aplicou um bônus, reduziu o preço. É o que eu falei para vocês, as montadoras vão se adaptar para colocar carros abaixo desse teto de 120 mil. Elas precisam e querem vender para PCD, porque é um bom volume de vendas. Normalmente, as únicas montadoras que a gente dificilmente vai ver fazendo isso é Toyota e Honda, tá? Então, para você que gosta da Toyota e da Honda, saiba que é pouco provável, né? A gente não teve confirmação nenhuma
dessas duas montadoras readequando valores dos carros para se enquadrar nas isenções. O Renegade estava R$ 125.990, né? Baixou para R$ 118.290, ou seja, você começa tendo desconto por aí no preço público. Madureira, antes de falar o preço para PCD, qual que é a diferença entre essa versão T270 e a Sport? Bom, pelo que eu me lembro aqui, a T270 perdeu rack de teto, tapete, filtro de ar da cabine, tampão de porta-malas e a garantia foi reduzida, você tem só 1 ano de garantia. Preocupante mesmo aqui, garantia, mas você consegue adquirir a garantia por fora, tá? Você tem 1 ano ali já incluso na compra, você consegue ir lá e adicionar mais 2 anos. Qual que é o valor, Madureira? Cara, eu não me lembro de cabeça o valor dessa garantia, mas está acima de R$ 1.500, tá? Deixa eu ver se eu tenho aqui para consulta e eu já retorno à gravação aqui, peraí. Consultei o time aqui, pessoal, os especialistas, e a garantia, tá? Se você adicionar mais 2 anos, sobe mais R$ 1.900 no preço desse carro, tá? Então, sim, a garantia de 1 ano ela é absurda, tá? Principalmente por ser um projeto novo. E mesmo que não fosse, 1 ano de garantia é complicado. A gente sempre espera não precisar da garantia, mas se precisar, é melhor ter do que precisar e não ter, né? Sem sombra de dúvidas. Então, R$ 1.900 aí para você adicionar a garantia no carro, tá? O valor que a gente vai ver para PCD, ele é válido somente na cor preta. Se você adicionar qualquer outra cor, você vai ter um acréscimo da cor, tá? Aí vai variar aí do local que você estiver fazendo essa consulta. Bom, itens de série. Dá uma olhada aqui. Freio a disco nas 4 rodas, central multímetro de 7 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay sem fio também, né? Então, em relação ao Tracker, é uma polegada menor, mas também é sem fio. Tem câmara de ré, farol e lanterna totalmente em LED. As rodas aqui são de liga leve de 17 polegadas. Tem freio de estacionamento eletrônico, também uma comodidade bem legal aí para você. E conta com alguns assistentes à condução, como frenagem automática de emergência e o leitor de faixa com correção. Motor aqui, pessoal, ao contrário do Tracker, que era o 1.0 turbo, que é 1.3 turbo T270 com 185 cavalos no etanol e 180 na gasolina. Esse é o carro mais potente que a gente tem hoje, com todas as isenções aqui em todas as categorias, né? Mas nessa categoria de SUV também, claro, também é o carro mais potente. Câmbio automático de 6 velocidades, porta-malas, ponto importantíssimo para você, 320 litros de capacidade. O Renegade, ele é um carro quadradão, né? Então o porta-malas ele é alto, né? Legal dar uma ênfase nisso, mas não deixa de ser um porta-malas super pequeno aqui, tá? Por isso, atenção, porta-malas não é grande. Se você for comparar com o próximo carro que a gente vai ver agora, né, passando do Renegade, o outro carro tem quase 600 litros de porta-malas. Esse do Renegade, então, 118.290 é o público, você leva por 102.900, ou seja, mais barato do que o Tracker. Então, se você colocar a garantia aqui de 2 anos, ainda assim vai sair mais barato do que um Tracker, né? Então, para você ver, às vezes vale a pena entre o Tracker e o Renegade. Eu acho o Tracker mais bonito, mas o Renegade está entregando mais aqui, tá? Não dá para negar. Bom, 1.3 turbo, como eu comentei, né? 185 cavalos, 27 kg de torque, suspensão independente, frenagem autônoma, iluminação full LED, carro bem completinho aqui. Terceiro SUV, uma nave, né? Lembra muito a BMW X6. Eu, pelo menos, às vezes que eu tô na rua à noite, quando eu vejo passando pelo retrovisor de primeira, eu quase sempre confundo com uma BMW, né? O visual ficou bem semelhante, né? A Fiat, ela surpreendeu não só a mim, né? Muitos jornalistas aí, quando ela anunciou uma redução no preço final do Fastback Turbo 200, versão de entrada aqui do SUV Coupé da Fiat. Vai me perguntar, Madureira, versão turbo? Sim, pessoal, versão turbo. Todos os SUVs aqui são turbo e, apesar de ser de entrada, ela é bem completa, viu? Você vai até se assustar aqui com a quantidade de itens de série. Esse é o modelo mais tecnológico da nossa lista, tá? Não dá para comparar. Fast Track sai em disparada em tecnologia e itens de série. Aqui tem a grade preta, roda de liga leve 17 polegadas, faróis em LED, lanterna traseira em LED, luz diurna, né, o DRL em LED,
repetidor de seta em LED, tudo em LED. Tem sensor de estacionamento, câmera traseira de alta definição com aquelas linhas adaptativas, freio de estacionamento eletrônico com auto-hold, piloto automático, sensor de estacionamento traseiro com aquele visualizador gráfico. Só isso, Madureira, não. Cereja do bolo agora. Multimídia com tela de 8,4 polegadas, touchscreen, né? Dá para você tocar na tela ali. Com a Apple CarPlay e Android Auto, ou seja, a maior multimídia aqui da lista. Quadro de instrumentos de 3,5 polegadas, multifuncional com relógio digital, calendário, todas as informações do veículo ali, naquele TFT personalizável. Ar-condicionado automático digital. Saída do ar-condicionado também para os bancos traseiros, diferencial bem legal aqui. Volante com regulagem de altura, comando de áudio, painel de instrumentos no volante, a direção elétrica. Tem o modo Sport, tem pedal shift para você trocar a marcha no volante. Banco do motorista com regulagem de altura, banco traseiro bipartido e rebatível. De alto-falante você vai ter seis, dois, quatro aqui na verdade, né? Dois dianteiros, dois traseiros, tem antena. Apoio de cabeça dianteiro e traseiro com regulagem de altura e o console central. Tem aquele apoio de braço, porta-copo removível, porta-celular e o porta-objetos completinho. Motorzão aqui, pessoal. 1.0 T200 Flex, 3 cilindros em linha, 12 válvulas, 130 cavalos de potência com etanol, 125 com gasolina. Aceleração aqui, 0 a 100 em 9,4 segundos. Velocidade máxima de 196 km por hora. Transmissão tipo CVT, 7 velocidades. Tração dianteira, tá? Não dá para comparar o motor do Fastback com do Renegade mais potente. Bora pro preço, já está oficializado pela Fiat. Preço público era de 121.990, isso mesmo. A Fiat foi lá, baixou o carro para 117.990. Não desconto aqui, se eu tiver bom de conta, de 4% aproximadamente. Que eu falei para vocês, pessoal, vão baixar o preço. Fiat derrubou então para 117.990, se enquadrou nas isenções e hoje você leva esse carro por 101.620, tá? Então, salvo engano, esse é o carro mais barato da nossa lista, exatamente. Acabei de conferir aqui. Fastback é o carro que mais entrega hoje tecnologia e itens de série e é o carro mais barato da lista, 101.620. E 20, tá? Menos de 102 mil reais. Fastback, mesma coisa do Renegade. Esse valor que eu tô passando é na cor preta. Se você alterar a cor, você paga um adicional ali no valor. Bom, entre esses três é difícil, né? Eu acho que a decisão aqui fica entre o Rene... para mim, né? Entre o Renegade e o Fastback. E olha que eu acho o Tracker mais bonito aqui desses três. É o que mais me agrada. Pelo visual, eu iria de Tracker. Mas falando do que o carro te entrega, eu ficaria ali entre Fastback e Renegade. E você, qual que você colocava na garagem? Me diz aí nos comentários pra gente ter uma noção aqui da preferência de vocês que nos acompanham. Tamo junto, pessoal, e até amanhã.